chão, vá tomando. Antes o Ed Delete. Ei, vai, vai, já tá chegando o box. Já tá chegando o box. Ok. Ei, box, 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 box. Já tá chegando. Mete uma pressão. Vai, vai. Vai ficar cruzado, Gus. Calma, isso é muito bom. Eu quero o chão outra vez, eu quero o chão. Box. Cruzado na frente. Vai, cruzado, cruzado. Vai, Gus, good job. Thank you.